divulgadas imagens do assalto ao supermercado aqui no bairro Menino Deus. Lembra aí do supermercado? Me dá as imagens aí do assalto. Vamos conferir, olha só, os caras chegam. Olha lá, rapaz. Cássio Zema, mais detalhes, estão rendendo o guarda ali, ó. Verdade, Wilson. Olha, são imagens de uma cafeteria que flagram toda a ação dos bandidos. Primeiro eles rendem aí o segurança do supermercado, tiram a arma dele. Em seguida, ó, pedem para ele ser obrigado a deitar no chão para não reagir. E também em seguida eles já mandam alguns clientes já que estão no supermercado fazendo compras também deitarem no chão para não verem nenhuma ação enquanto eles fazem Pisou uma em limpa cima no do caixa. guarda, hein? Oi? Pisando em cima da perna do guarda ali. Verdade, estão segurando a perna dele. Olha, essa senhora que nem percebe a ação Nossa, criminosa, ela coitada da senhora. também acaba sendo rendida, obrigada a deitar no chão, ó, passar a bolsa, Que coisa. enquanto os outros clientes ali, ó, ficam ali no canto, disfarçando, né, como não tivesse visto nada, e eles fogem ali com alguns Olha aí, pertences e mais também cliente fazem a chegando. limpa no caixa. Realmente foram minutos, né, de terror, e no final, Wilson, ainda dessa ação criminosa, eles chegaram a disparar um tiro, mas por sorte ninguém ficou ferido. São imagens então de uma cafeteria, acabaram flagrando toda a ação desses Olha a criminosos. hora, Dudu. 8h30 da noite, hein, Cássio? 8h30 de 20 pleno, horas num sábado, 32 no bairro minutos. Menino Deus, né, que a gente considera um bairro nobre aqui, né, da capital. Nós temos um Realmente. telefone para divulgar aí, né? Quem quiser denunciar, quem viu esses caras aí, pode denunciar, né, Cássio? Pode denunciar, ligar para a segunda delegacia de polícia, o delegado Carrion. Eles estão atrás desses bandidos. Pode ligar para lá. Ou também ligar aqui para o SBT. O telefone está aí na Tá aí tela, o que é o telefone. 51-8594-1114. É Isso só aí. ligar, falar com os investigadores da segunda delegacia para qualquer informação. Qualquer notícia que tiver desses suspeitos para denunciar, uma denúncia anônima, ninguém vai aparecer, nem Tá o nome ser certo. divulgado para ajudar a prender eles. Então tem que entregar esses bandidos aí. Obrigado, Cássio.